Simpsons é um dos desenhos animados mais bem-sucedidos da história, com uma das famílias mais conhecidas do mundo. Porém, nos videogames, o sucesso já não foi bem assim, porque saiu cada joguinho bizarro deles, e não é o caso de Simpsons Hit and Run, que saiu para os videogames de sexta geração, GameCube, Xbox e PlayStation 2, e é o episódio de hoje da Quinta Clássica. Eu sou o Velgeran, estou aqui para trazer mais um Quinta Clássica, o melhor dos jogos antigos semanalmente para você. E finalmente vamos conferir The Simpsons Hit and Run, que é considerado pela maioria o melhor jogo já feito dos Simpsons, que veio numa pegada bem diferente dos outros jogos de Simpsons, que teve aquele beat'em up bem famoso lá da Konami, uns jogos de puzzle e plataforma meio esquisitos lá para o Mega Drive, Super Nintendo, mas esse daqui é quase que uma paródia do GTA 3, um jogo que quando chegou no PlayStation 2 lá fez um baita de um sucesso, mas não era toda a família que deixava a molecada jogar, porque o jogo era um tanto quanto violento, tinha aquele negócio de atropelar os outros na rua e tal. Então saiu esse jogo dos Simpsons, que apesar de ser bem errado também, já era bem mais family friendly e muita gente conseguiu jogar. Fora isso, o jogo tem gráficos super coloridos, bem feitinhos aí pra época, e conseguiu ser um dos jogos mais bem avaliados e mais aclamados de todos os jogos que os Simpsons já receberam. Inclusive, ele teria uma continuação. Eles começaram a produzir essa continuação aí, mas engavetaram. Nem os produtores sabem por que esse projeto foi engavetado, mas realmente era para ter tido uma continuação esse jogo aqui. E agora, será que algum dia a gente vai ter um novo Simpsons Hit and Run, que significa mais ou menos atropelar e fugir? Talvez, porque a produtora desse jogo fazia parte do conglomerado da Activision, e hoje a Activision está nas mãos da Microsoft. Vai que dá na telhas deles lá de tentar pegar os direitos dos Simpsons de novo e fazer um remaster desse jogo, ou ainda melhor, né, uma sequência pra ele. Quem sabe? Vamos ver então aí como que tá o The Simpsons Hit and Run. Aí, aberturinha, o Homer deu um sarrafo ali na aquela abelhinha. This one isn't poisonous to anybody that we know of. New and improved Buzz Cola is made from only the finest sugars and waters. Plus, it has a special ingredient too hot for the FDA. It'll give you the get up and go you need to do. Qual será que o ingrediente secreto aí desse Buzz Cola? New and improved Buzz Cola. Cola, must get Buzz Cola. Nem é álcool, né? Que, claro, o jogo mais family friendly não podia ser cerveja. Aí foi Buzz Cola. O homem local arruina campeonato de cachorro quente, de comer cachorro quente. E aí está. Ó, Marge. Homer. I mean, Homer. Use the directional button or left tá analog... Bom, Bart, obrigado por me ensinar a jogar. Vou falar com a Marge. Homie, somebody ate every dessert in the house. I need you to run to the store and pick up some of that ice cream with the miniature pies in it. Oh, must okay. Have been one of our kids, probably Milhouse. Primeira missão aí é pegar sorvete para a Marge, comprar sorvete e um pouco do Buzz Cola. É isso aí, então um GTA mais family friendly. E é bem aquele esquema mesmo, né? Dá pra chutar esse cara aqui? Dá? Oh, que massa! Ele sai rolando ali que nem um sei lá o que, velho. Dá pra sair quicando ele. Opa, eu vou ser preso? Nossa, a câmera aqui tá invertida, isso é mau sinal. Hit and Run! Peraí. Acionei a polícia. Deixa eu pegar o carro aqui. Olha só, realmente é bem esquema do GTA. E dá pra atropelar a galera, velho. Opa, fui preso. Começamos a ver o negócio. Vocês estão vendo que eu nunca joguei esse negócio aqui, né?
O Hit and Run, primeiro contato meu com o jogo, que eu falei várias vezes aí, né? Eu não tive PlayStation 2, foi uma geração aí que eu meio que pulei, tava PC gamer total nessa época. Então, muito jogo de PlayStation 2 acabei não. E dessa geração, eu acabei não jogando. Daí eu aproveito os vídeos aí pra experimentar com vocês. Vamos ver aqui o Buzz Cola. Na verdade, tinha o carro do Homer lá, né? Eu não precisava ter feito tudo aquilo. Ah, isso aqui é pra ganhar coisa. É pra acertar com o carro e aí ganhar moedinhas. Vamos voltar lá no meu carro, então. Eu comecei fazendo baixaria, né? Comecei aprontando ali. Deixa eu ver. Ah, acho que não precisa aí, não. Na cabine telefônica, não, né? Deixa eu chutar esse cara aqui pra não perder o costume. Parece que precisa chutar bastante o pessoal aí pra chamar a polícia, né? Dá pra chutar nerdinho? Massa! Vambora, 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 vamos dirigir. Agora vamos jogar sério. Qual que... aqui. Vamos dirigir certinho agora, hein? Vamos lá. A gente dirige com o botão X aqui, né? Então não é um botão analógico, um pouco mais difícil aí pra pilotar. Mas vamos tentar pilotar que nem gente agora. Não quero ser preso de novo, não agora. Nossa, é muito bonitinho o visual desse jogo, né? Que o GTA, ele já tinha uma pegada realista lá no PlayStation 2 mesmo, né? Só que com a potência do PlayStation 2. Mas aquilo lá era o mais realista que podia naquela época. Ficava muito bom, mas os Simpsons, né? Eles pegando nesse esquema cartoon com essas cores bem fortes, eles conseguiram fazer um visual bem bonitinho pro jogo. Bonitinho até hoje. Tá bom, cheguei aqui. Desci em cima da caixa de lixo ali. Opa! Eu acho que aqui é pra pegar o refrigerante, então. Ah, tá. Era só chutar. É só chutar esse aqui mesmo? Ah, beleza. Isso aí. É bônus essa caixinha aí. Vamos entrar lá. Olha o Apu! Eu ouvi falar que o Apu tá fora dos Simpsons atual. É verdade? Quem é que tá acompanhando os Simpsons aí? Faz uns anos que eu não assisto. Os novos, né? Os antigos ainda assistem até hoje. Hey, comenta aí pra gente. O Homer lá vendo se não pisou em alguma coisa. Tá bom, consegui aqui as coisinhas. Beleza. Missão 1 foi. Ó, tiozinho aqui. Congelado, velho. O que aconteceu com ele? Esse aqui é do asilo. Não dá pra pular aqui, dá pra chutar. O tiozinho ali do outro lado não dá pra fazer nada com ele. Peguei aqui o quê? Ah, dá pra comprar roupas. Olha o Homer de cueca. Mumu, eu não tenho moedas pra isso. O escolhido. Casual, ótimo, né? A casual dele é de cueca. Por mais roupas casuais como essa. Vamos voltar lá levar as coisas pra Marge. Primeira missão é bem simples, pelo menos por enquanto, né? Acho que é tipo só pra tutorialzinho. Vamos voltar lá então. Ó, já tô pilotando muito rápido aí. Daqui a pouco tô atropelando a galerinha. Olha só, velho, o maluco deu um peixinho pra não ser atropelado. E os molequinhos também? Não, errei. Help! Acertei uma. Calma, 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 sem ficar batendo, que daqui a pouco eu vou chamar a polícia. Só mais uma. Não, errei. Cadê minha casa? Ah, tá ali. Aí, ó, agora vocês descobrem. Olha, atropelei! Ó, a Marge ali, velho, voando. Atropelou pra patroa, velho, que horror! Faz isso não, Robert. Você é louco? Maria da penha nela. Ô, o que aconteceu? Ah, tá, eu entrei no carro de novo. Era pra ter falado com a Marge, não era pra ter entrado no carro. Eu vou ter que tirar o carro daqui. Como é que eu faço pra tirar o carro daqui agora? Socorro, gente. Ah, tá, a Marge saiu. Obrigado, Marge, por ter saído. Aê! You can drop it off on the way to work. And I have to go to work? E eu tenho que trabalhar? Então eu tenho que pegar a Lisa, que tava fazendo um projeto de ciência. Tenho que pegar o projeto de ciência dela. Okay. Well, it's about time.
Como é que eu dou hack? Aqui. Bolinha. Mira isso. Tá bom. Aquilo lá que era o projeto de ciência dela? Deixa eu pegar essa chave aqui. Aqui era onde tava o bagulho que eu pulei. Oxi! Aquilo ali é corrida? Temos corridas para fazer aqui. Eventos aleatórios na cidade também. Maluco, o jogo é divertido, viu? Realmente é um GTA mais sossegadinho, assim, né? Dá pra aprontar ainda, fazer umas zoeiras. Uau! As cervejas do Homer ali no porta-mala. Tá batendo porta-mala ali, mostrando a cerveja dele. Aí eu acho que é pra ganhar dele, né? Não entendi direito a missão ali, que não tem nem legenda. Tá destruindo o carro. Tá bom, era isso mesmo. Tinha que ganhar a corrida dele, pelo visto. Vamos lá de novo. Que é isso, velho? Parece que ela fez um espetinho. Não, é o corpo humano. Ela desenhou um intestino ali, o aparelho digestivo. Só que a cabeça do Homer. Coisa mais feia que eu vi na vida, hein? Vamos lá. Dirija para a escola. Vamos prestar atenção agora na mission. Agora eu não sei se eu falhei, se eu quebrei o carro, daí falhou. O que aconteceu? Isso aí. É, isso aí. Tem que postar corrida com o diretor Skinner e ganhar dele antes de chegar na escola. Ele parece mesmo uma mistura de Crazy Taxi com GTA, né? Ele tem um pouquinho de Crazy Taxi aí na pegada dele. Uhul, passei. Pra onde? Ah, pra cá. Chegamos. O que é que tá dando? Ah, tá. Eu tava achando que era a volta. Não prestei atenção ali. Aquilo lá é colocar posição. Porcaria. Ele passou, ele pegou. Cara, o diretor Skinner pegou o atalho ali, velho. Vocês viram? Ele pulou no meio dos matos. É que sacana. Esse é um diretor. Não pode fazer isso. Ah, véio, faz muito tempo que eu não vejo os Simpsons, os novos, né? Eu também ouvi falar que o diretor Skinner saiu do armário e tá pegando o chefe dele, aquele que era meio carequinha. Não sei como é que tá isso também. Antes o Skinner, ele dava uns amassos na Edna, né? A professora lá do Bart. Eita, preu. Ele usou o cheat code. E as pessoas dizem que eu sou lento. Espera um minuto. Deixa eu ver, agora eu sei mais ou menos o caminho. Vamos ver se eu pego uns atalhos que seja melhor do que atropelar as tia ali, né? Por aqui. Opa, dá pra atropelar as árvores, massa. Agora vai, hein? Eu peguei o atalho que o Skinner tinha pegado. Agora foi! Foi, tava coçando meu nariz. Entre na escola. Pera aí, tem que entrar na escola ainda. Oh, o guri come cola. Pior que tá comendo cola mesmo. Como é que é o nome dele mesmo? Ah, esqueci. Martin é o outro, né, Martin? Aqui é a Lisa. Nossa, que Lisa mais bonita, velho. Que Lisa mais gatinha. É, isso aí, o sistema digestivo. I got hungry and it was a fig. It was modeling clay. Oh. By the way, Dad, Mom called. She says she needs to talk to you at home before you go to work. Oh! I am too smart. Beleza. Saiu o Homer cantando aí. Deixa eu ver, não abriu mais roupinhas? Não, nem tem dinheiro pra isso. O que tem aqui? Falaram que é pra eu voltar pra casa, não quero. Ou você quiser. Não dá pra chutar o guri que come cola. Pelo menos não dá pra passar aqui, beleza. Vambora. Tinha um atalho aqui, né? Que pegava a placa do Krusty. Acho que tem um dado ali. Que é isso? Que é isso? Ei, tio! Ah, é postar corrida. Corrida com um mafioso. Eu pago 20 moedas e posso ganhar 60. Eu vou perder, mas eu vou tentar. Eu não sei as pistas aqui, né? Mas pelo visto é bem livre pra cortar caminho aqui.
bater. Não é bem corrida contra o outro, né? Time attack. Isso aí, Homer. Vamos ganhando mais uns pontos aí na carteira. Ganhar ponto é bom. Nossa, é grande a volta que tem que dar, hein? É, eu não fiz isso. Deu uma volta, eu acho. Ah, não, era checkpoint. Onde que eu tô passando? É, boa essa corrida aqui, que dá pra ter uma noção melhor aí do mapa, né? Eu podia ter passado pelo meio. Caramba, esse jogo aqui saiu pra PC também, tá? É, só que ele saiu em caixa, ele saiu em mídia física na época. E eu não achei digital pra comprar, eu ainda procurei na Steam, pá, né? Vai que tivesse. Aí, não sei como que tá a versão de PC hoje em dia, se roda no, nos sistemas atuais, se tem que fazer máquina virtual, né? Que jogo de algumas épocas aí de PC é meio complicado de rodar hoje. Mas, pô, se tem versão de PC seria facinha, até meio fácil fazer um remaster, um mod pra ele, né? Talvez até tenha. O jogo é bem maneiro, velho. Passei por cima de mais uma ali. Pior que eu tô vendo os lugares que parece que é atalho, mas tô com medo de passar lá e fazer caquinho. Põe mais um checkpoint. Será que vai dar? Será que vai dar? Vou passar no meio aqui, dane-se. Uhul! Opa, era caminho mesmo. Checkpoint. Quanto que tá faltando? Não sei. Acho que dá pra passar lá pelo meio do estacionamento. E foi! Caramba, velho! Volta no mundo aqui que tem que dar nessa missão. Beleza, vamos pra casa. Vamos ter algumas sides aí, né? Umas outras quests aí pra fazer. Olha o sol, que bonitinho. Parece sol dos Teletubbies. Só faltou a cara de neném no meio. Ô, louco, Homer! Palavrão, velho! Para casa! Oh, my head! Oh, minha cabeça! E parece que os dubladores são os originais mesmo, né? Os originais dos States, claro, né? Pronto, chegamos em casa. Oh, I forgot my mission. Deixa eu ver, aqui é a casa do Flanders, né? Será que dá pra fazer alguma coisa aqui? Encher o saco do Flanders? Sei que, bom, provavelmente depois vai ter alguma missão, né? Mas se eu for de louco ali, não dá pra fazer nada, não. Tentando chutar a porta dele. Só explorando, só explorando. Eu gosto de fazer isso. Parece que não dá pra... É, não dá pra pular o muro, mas o Homer tem pulo duplo. Tem pulo duplo, pelo menos isso. Aí tem pulo duplo, já tem qualidade. Opa, começou a chover aqui. Não dá pra invadir a casa do Flanders, não. Talvez por aqui? Tem alguma coisa ali atrás da minha casa, da casa do Homer. Opa! Opa! As bascolas aqui. Olha, um abelhão. Aquele abelhão do... da abertura. Consegui dar uma voadora no abelhão. Nossa, quanta moeda. Vai dar pra comprar uma roupite agora. Nossa, 200. Vai dar 200? Não, não deu 200. Abriu forte. Acho que não dá pra fazer nada aqui agora. Não entendi o que o guri lá falou também. É o bunker do Flanders? Será? O abrigo antibombas? Flanders tem cara de quem teria um abrigo antibombas no quintal dele.
Ah, legal, aqui eu pego fogo. Massa. Que é isso? Ah, tá. São cartas de... cards de futebol. Ou de beisebol. Destruiu o balancinho das crianças aqui, pô. Tá, consegui 200 moedinhas. Vou achar o lugar lá pra trocar de roupa, já dá. Vou comprar alguma coisa, eu acho. Então vamos entrar, né? Tem sim coisinhas para explorar aqui no jogo. Massa. Olá, enfermeira! Homer, go talk to Ned Flanders. He seems miffed and PO'd. Why me? I'm the world's greatest neighbor. I even have a mug to that effect. Eu acabei de ir lá, Marge. Eu acabei de ir lá. Ela tá me mandando ir lá falar com o Flanders. Ah, oh, vovô! Leprechaun. Tá bom, né? Falar com o Ned. O Ned tá meio triste. Dá bicuda no Ned. Bicuda no Ned! Vai, bicuda no traseiro do Ned. Vamos lá. Véi, o jeito que os bichos ficam rolando no chão. Isso aqui é engraçado. Vai, conversa comigo. Eu só converso quando tá de pé. So many of my possessions have disappeared. I called the police to find the culprit. Culprit, eh? My lawnmower, my cooler, my lawn chair, a family portrait, even Rod's inhaler. What kind of sick individual would take this stuff? Oh, no. I borrowed all of Flanders' stuff. Quick, think of an excuse to get out of here. Excuse me, I think I have to go shuck some corn. Como é que é? Pegue 6 dos objetos perdidos do Flanders. I'm to run. Então, foi o Homer mesmo que pegou, né? O Flanders falou aí que, ah, pegaram minhas coisas, roubaram até foto de família. Quem que faria isso? Olha o Homer lá, quem será que faria? Tem quanto tempo? 40 segundos? Nem sei por onde que eu começo. Just call me Air Homer. Eu acho que é pra ir pra casa mesmo, né? Vamos ver. Não entendi direito a missão, socorro. O que é que tem no start aqui? Não tem explicação da missão. Será que tem legenda? Vamos ver se tem legenda. Sound... Não. Esse tipo de opção não era muito comum nessa época, sabe? Ligar ou desligar a legenda. Por isso que eu nem fui ver. Tutorial, tem tutorial, mas não. Legenda não tem. Tá bom, acho que eu não tô no lugar certo de fazer isso. 40 segundos? Tem que achar o terno dele. Se é 40 segundos, era pra estar bem perto, né? Ah, tá. Tinha setinha aqui, só que eu fui pelo outro lado. Ótimo. Tá bom, tá ali. Beleza. Beleza, eu só fui pro outro lado, gente. Ignorei a seta, fui embora. Acontece nas melhores famílias. Agora vai. Ele é meio focado na corrida mesmo, né? Nos carrinhos. Look out! Vambora. Watch it, buddy. Aqui é Crazy Taxi total. What's next? Flanders cooler. I gave it to Barney. Deu o quê pro Barney? Como que tá? Ixi, acho que me perdi. Não tô vendo setinhas. Volta as setinhas. Barney deve estar no mall, né? Pelo amor. Ali o Barney. Vai ser batido por ele. Oh, não! O Gypsy was right! I am drunk! You remember that cooler I gave you for your birthday? Well, Flanders wants it back. Now what will I use for a toilet? Cooler. Que ele deu de presente pro Barney de aniversário. Não, diz que o roteiro aqui do jogo foi original, né? Escrito pro jogo mesmo e escrito pelos próprios produtores, né? Pelos próprios escritores da série dos Simpsons.
Tem uma história principal, mas tem as missõezinhas secundárias, né? Segundo a caixinha dos outros, tem 50 missões caóticas para fazer. Temos aqui a foto de família. Ok, last one. Now, where did I leave Rod's stupid inhaler? Duh, on top of the dump truck. Agora acho que é só voltar. I have no insurance. Ah, não. Não. Bagulho aqui, que é isso, minha nossa? I love senselessly pushing things. Now to return this stuff before the cops find me sitting around talking to myself. Let's go. Agora vamos lá devolver as coisas antes que os policiais me achem. Que é isso, Homer? Eu não lembro de muitas coisas que o Homer fez que levaria ele preso, considerando os policiais do... de... Springfield, né? Na verdade, todo episódio quase faz alguma coisa que poderia botar ele em cana, mas... assim, considerando os policiais, acho que não muitas. Vamos atropelar o Flanders de novo? Ah. Yay! Só pra não perder o costume. Flanders, olha! I found your missing stuff. Now, about the reward. Thanks, Neighbor Rooney. Here's your reward. A prayer from the Lord's number one fan. Our Father in Heaven, bless this noble oaf. Stupid Flanders getting happiness from religion. É isso aí, completamos a missão pro Flanders, a missão, ó, a recompensa que ele prometeu pra gente, e foi uma oração do maior puxa-saco do senhor. Isso aí, e começamos aí preso dentro do carro. O que vocês acharam aí? Quem que já conhecia Simpsons Hit and Run? Quem que não conhecia? O que você achou? Deixa aí um comentário para nós, se você jogou na época do PlayStation 2, conte sua história com o jogo também, tá? Esse aqui foi o meu primeiro contato com o jogo, adorei, velho. Ele é muito divertido. Eu vou deixar salva aqui essa parte. Se pá, eu continuo jogando em live. Será que eu abro uma livezinha aí jogando mais um pouco dele? Comenta aí pra gente então, beleza? Eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Falou!